Travamos de acordo, velho. Que porra foi essa, viado? Aham, sei. Aham, sei. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Morri. Porque eu achei que ia morrer esse cara. Caralho, gente. O que aconteceu aqui, cara? Na moral, velho. Eu nem vi o que aconteceu. Eu dei uma olhada. Eu olhei pra minha mão, voltei. Já tava morto. É, Batora. Não era à toa que o pai era o rei, né? Pede ajuda lá, pô. Pede ajuda, Batora. Foi de pente. Porra. Nossa, eu não botei sacred no hotkey, velho. Solado. Ah, o pai ainda saiu vivo, porra. Chama. Puta que pariu. Alô, sai daí. Me dá visão, por favor. Por favor, time. Rapaziada, meu Deus, por que eu não bati food, mano? Ai, cara. Era o cu, cara. Meu Deus, velho. Ai, cara. Na última box, mano, na moral, velho. Guido, vendo o item da Soul War, 2.000 coins. Agora, na Surprise Bag Pix. Mesmo? Oi, na Surprise Bag. Espera aí que eu vou comprar mais item. Não, eu vou vender ali agora. Tomei banho. Tinha travado aqui, achei que tinha travado. Eu vou vender esse item agora, já que eu não posso entregar pra ninguém, né? Vamos ver quanto que o NPC paga. Será que o NPC paga? Cara idiota, pra que isso, tá ligado? Cara besta. Rubini. Tomei ban, Nabuco, tomei ban. Tô banido. O cara não aceita que eu tenho sorte no cassino dele, tá ligado? Ele não aceita. Cobra amulete. É bom? Eu paguei pra tirar meu ban aqui.
Time Blackjack está com um novo sorteio especial de um Perumbras Hat no Mundo Abra. Para participar, você tem que preencher 3 requisitos, sendo eles agora na tela para você. Então bora lá, pessoal. Bora participar. Link na descrição. We'll be right back.